Fala comigo, galerinha. Estou de volta aqui no canal com mais um vídeo para vocês. Agora nós vai estar transportando aí mais uma carga aí. Fiquem ligadinhos aqui até o final do vídeo, beleza, galerinha? Vamos lá. Universal Truck Simulador. Vamos lá, tá pegando a carga agora, né, galerinha? Pra nós transportar. Vou dar aqui uma baixada no vidro. Janta carregada aí, agora vamos, né? Tá dando aqui uma fechada no vidro, né, galera? Senão molha tudo. Vou ligar aqui também as ásperas, né, galera?
vamos que vamos, galerinha. Vamos que vamos. Pegar a estrada mesmo chovendo. Tá dando uma passada agora aqui no posto, né, galerinha? Pra dar uma abastecida aqui no danado. Tá chovendo forte, hein, galera? Vamos que vamos, galera. O caminhão tá abastecido, não encheu o tanque por completo não, mas tá filé.
paradinha aqui no pedágio, né, galera? Agora vamos lá, seguir estrada.
de novo. Agora que nós chegamos aqui, galerinha, no nosso destino. Tome cheiro, galera. É isso aí, galerinha. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, beleza?
Falou, galerinha. Fui.